Durante a sessão ordinária desta quinta-feira, o presidente da Associação de Agroindústrias Alimentícias de Santa Catarina, Volmir de Souza, usou a tribuna para divulgar o trabalho da entidade e reivindicar a ampliação de políticas de incentivos para o setor. A ASASC é uma entidade de classe sem fins lucrativos, com 52 associados que representam o segmento agroindustrial das empresas que trabalham com proteínas de origem animal, além de estimular o crescimento de forma cooperada. Hoje nós vivemos não somente pelas questões tributárias, mas muitos dos nossos números, dos nossos resultados, dos nossos abates não são vistos. Nós estamos falando de pequenas unidades agroindustriais e que na sua grande maioria vendem somente no mercado de Santa Catarina e aí nós temos dificuldades no campo da inspeção para vender para outros estados. Nós estamos num setor extremamente produtivo. É, apesar da concentração de população mais no litoral, mas principalmente o oeste está longe disso Nós temos dificuldade no campo da inspeção Nós somos penalizados tributariamente se nós vendermos o nosso produto industrializado para fora do estado É inadmissível isso É mais negócio nós comprarmos animais vivos de outros estados porque tributariamente fica melhor Então de fato o estado não nos conhece a visita dos associados da que à Assembleia Legislativa também contou com uma degustação de produtos de origem animal e com a entrega de moções de aplausos aos 52 integrantes da entidade.